Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Recentemente lançaram novas skins aí no Counter-Strike, né? E eu tô fazendo vários vídeos pra vocês explicando algumas coisas. Como eu já falei pra vocês, rapaziada, eu já até dropei uma skin assim que eu acredito que vai valorizar muito dentro do Counter-Strike, que é basicamente essa daqui, ó. É a AK-47 Policam Oliva. Ela é pouco usada, eu dei sorte de pegar ela pouco usada com float 0.08. Tem uma grande chance de estar valorizando muito no futuro. Tipo, pelo menos eu acredito que vai ser uns 20, 30 dólares aí, mais ou menos aí. Cara, eu gostei muito da skin, então não tenho interesse de vendê-la, até mesmo quando for trocável, for possível você fazer a venda, eu não tenho interesse algum em vender pelo esse motivo, tá bom? Algumas skins também estão valorizando, vão valorizar. Algumas skins que estão chegando no Counter-Strike 2 agora, né, que é a M4 Page, é uma das skins que tem maior grande potencial dessas coleções que foram lançadas, né? Não só ela, como também teve a Desert Eagle aí, limitada, que o pessoal pode estar pegando Blue Jean, né? Mas, assim, é algo bem raro, tá, pessoal? Inclusive, já falaram que algum chinês dropou um pattern raro, bem coisa de louco, tá? Não tem como especular nada enquanto o pessoal não começar a comprar para ver qual é que é dessa Desert Eagle. Um inscrito aqui do canal até mesmo comentou comigo em live sobre ter comprado 5 passes e investir totalmente nas Desert Eagle. Então, tipo assim, cada um é cada um, mas eu não sei se eu recomendo tanto, tá? O que a gente vai falar aqui agora é sobre os possíveis preços dessas skins. Como eu tava falando pra vocês, eu já fiz uma média selecionando, utilizando aqui. Eu tava vendo aqui, selecionei algumas skins que são mais chamativas de cada coleção. Por exemplo, essa AK aqui. Essa AK é chamativa, pessoal. E quanto que ela pode? Em torno de 30 dólares para começar e de 15 a 25 dólares depois que o preço for normalizando. Assim, lembrando, isso aqui é um preço baseado em achismo e últimas atualizações que teve skins, caixas dessa mesma pegada. É claro que é um valor especulado, tá? Você também pode comentar o que você acha de cada skin que eu for falar aqui, certo? A segunda skin que a gente vai falar é a Krakow. Essa WP aqui, como vocês podem ver, de raridade roxa, certo? É uma skin, pessoal, olhando aqui, analisando ela, basicamente ela não é uma skin que é muito aceptiva com adesivos, né? Então, poucas pessoas que pegarem essa aqui vai querer craftar alguma coisa, porque ela já tá toda desenhada. Então, por isso, de certa forma, na minha opinião, pode ser que desvaloriza essa skin, porque ela é algo que não precisa de adesivo. E os adesivos, se você souber encaixar muito bem, tem muitos adesivos caros que vão valorizar muitas skins. Então, tipo, não é que isso desvaloriza tanto, mas no meu ponto de vista, cai um pouco de preço com isso, tá? Então, o que que eu pensei? Essa skin vai estar entrando aí por uma média de 80 dólares, né? E depois, após isso aí, uns 35, 40 dólares, igual a nossa queridíssima Wildfire, tá bom? Mas muita especulação, mas eu acredito que esse é um valor bem ideal para esse tipo de skin. Agora, pessoal, o que eu quero falar sobre essa skin aqui não tá de brincadeira. A skin Tilted, da coleção da Overpass. Essa é uma Desert Eagle, cara, que na minha concepção é uma Desert muito bonita mesmo, tá? É uma das mais bonitas. Ela tem a coleção azul, cara. Eu, tipo, acho que essa daqui poderia ser roxo bem tranquilo, né, Val? Mas a Valve não quis colocar ela como roxa, colocou como azul, então isso, de certa forma, o preço despenca um pouco nessa questão. Eu acredito que no preço de lançamento ela pode estar valendo uns 20 dólares e depois variar entre 6 e 10 dólares, mais ou menos 15 dólares, mais ou menos, no máximo, assim, porque como ela é uma skin de raridade azul, infelizmente essas skins não valorizam, tipo, muito, independente, né? Mas é claro, se ela for uma pouco usada, ou Factor New, Star Trek, tudo tem isso aí, então ela pode chegar a ter uns 40 dólares, depende muito de cada detalhe, né, para ver, para a valorização dessas skins. E também o quanto que ela vai ser dropada, se ela vai ser dropada muito ou não. Então, tipo assim, é uma especulação baseada nas últimas skins que tiveram das novas caixas. Essa WP aqui da coleção Grand Prix Collection, né,
Basicamente, essa eu acredito que vai valer um pouco mais, pelo fato dela ser um pouco minimalista, mas um pouco colorida. Ela tá na vibe nem lá nem cá. E ela tem várias possibilidades de você fazer crafts extremamente fantásticos, porque ela não é uma skin tão poluída. Ela é uma skin mais poluída na parte de trás, no scope, e aqui na frente fica bem tranquilo para você fazer um craft. Inclusive, no meio dela tem algo bem interessante que eu achei fenomenal, que é algo que você pode colocar um adesivo ou algo bem legal, um chaveirinho que seja, tá ligado? Não sei, isso aí vai de vocês. Mas, basicamente, ela vai estar valendo pelo menos uns $120 aí quando for lançada, e após uns 80, pelo menos, tá ligado? Assim eu acho, pessoal. Lembrando que a gente tá falando tudo no achismo aqui. Você pode comentar, basicamente, qual que é o valor que o senhor acha que cada uma dessas skins aí também vai estar entrando, tá? Agora, chegamos numa Desert Eagle da coleção rosa. Poxa, não sei isso aqui, é a coleção rosa, né? Da Grand Peak Collection, essas skins aqui, eu tô tentando comentar mais sobre elas, porque na minha concepção, as skins mais bonitas. Então, essa Desert Eagle aqui, cara, eu achei ela extremamente linda. E acredito que ela vai dropar numa média de $50, pra começar, uns R$300, tá bom? E depois, ela vai estar valendo uns $15 a $20, R$100, R$100 e poucos, igual aquela Desert Eagle Sand Drive. Ela começou num valor muito alto, depois ela foi pra $15 e pouquinho, entendeu? Então, tipo assim, tudo isso a gente coloca na ponta da caneta. A K Crossfade da Grand Peak Collection. Essa daqui é uma coleção que eu quis falar mais sobre porque teve mais skins interessantes na minha concepção. Essa K Crossfade da Grand Peak Collection aqui, cara, eu acredito que, tipo, se ela for Star Trek, se ela for desse jeito, o único que sacaneou foi ela ser da coleção de raridade azul. Mas não deixa ela de deixar de ser cara, não, porque ela é uma skin muito bonita, tá? Então acredito que ela vai dropar também numa faixa bem interessante aí, de pelo menos uns $20, que dá um em torno de R$100 e poucos, e depois ela pode cair para $10, R$50 e poucos, R$70, por aí, vai ficar nessa medida aí, tá bom, pessoal? Confia, essa aí não tem nem erro, não. Qualquer pessoa que analisa skins sabe que essa mesmo é mais ou menos o valor ideal. Agora, pessoal, a gente vai falar basicamente das três últimas skins mais hypada do CS atualmente, que é basicamente a M4A1 Fade. Para quem não sabe, essa M4A1 Fade é uma skin muito, mas muito rara, tanto para facas, tanto para qualquer coisa, tá, pessoal? E olha, acredito que no preço de lançamento ela vai sair muito bem cara, entendeu? Essa M4 Hot Rod, que é a M4 vermelha, hoje ela está sendo negociada a R$7.500, mas ela teve um grande período que ela começou a ser vendida por R$880, R$900 no início. No início mesmo ela foi vendida por R$777, então a gente tem que colocar tudo isso na medida do possível. Mas a gente tem que entender que essa skin aqui é uma skin fade. Tudo que é fade é mais raro. Olha, eu chuto que essa skin vai ser começar a vender, né, por um valor aí aproximado de uns $200, $250, que dá em torno aí uma média de 1.000 e pouco, 1.500, tá? E depois, sinceramente, acredito que vai valorizar muito, então vocês têm que ficar de olho nessa tendência. Eu tô chutando baixo pelo valor que as M4 são lançadas atualmente, né? Essas skins estão muito no hype, principalmente para jogar, então por isso que eu tô falando o valor mais abaixo, mas eu acredito que pelo menos uns $250 a $300 essa M4 vai ser lançada, quase R$2.000 aí no lançamento, mano. Não tem como ser menos que isso, ou mais que isso, talvez, pode até ter, porque é uma M4 muito famosa, né? Agora, a Axia é uma Glock, né? Uma Glock muito mais, assim, bonita, eu acho, na minha concepção, e ela pode vir aí pro CS2 num valor bem interessante. Eu chuto que ela vai começar aí com $60, tá? E depois ela pode cair para 30, 35. Ela é uma skin muito bonita e atende muito o que a M4 o pessoal tá criticando muito. Um está falando bem, outro está falando mal. Mas é algo que eu não sei se tem... compensa muito, tá? Porque ela parece ser uma skin bem clássica, sabe? Bem, tipo, parece que o cara pegou uma imagem e pum, colou nela. Eu, particularmente, não achei tanto bonito. Então, olhando pela boniteza, olhando pelas coisas, acredito que essa M4 vai ser lançada por uns $50. E depois vai estar decaindo entre aí uns $20 a $25 aí, tá bom? Assim, esse vídeo, pessoal, eu só quis pegar as melhores skins e também a gente trabalhando na base do achismo, tá bom? Também levando em conta as últimas skins lançadas a tal nível
que tá hoje no Armand. Então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de se inscrever nesse canal. Eu trago vídeo todos os dias aqui de Counter-Strike. Se você quiser se inscrever, vou ficar muito contente, tá bom? Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou, fui.